Quoi lui, c'est comme 2 mètres, vous te pouvez ça y est. Mais ça, le médico est comme n'est à eux. N'est à eux. Marie, moi, comment. Et quoi, on est avec vous, les murs. Il est perdu à moi, mais il est à quoi, moi. Tu es connu de veille, tu es attaqué à l'homme. Ok, moudon, nous avons un calme, mais ce qui est à l'air, nous avons un peu de si, o patrick que mate mou mal, você não devia ser. Mas Eva não pode te tirar do culo. Mas a vida que te puiva me tira a porta, você não devia pé, culo. Mas ele vem no buraco, tá aí, eu não sei, culo, me ali, eu me. Tem que. Tem que o pau que eu tenho. Já não me não honra, o pau que caiu, te mando a casa, nem eu, né? Não no pau aqui. No pau aqui, mas é. Se eu não tenho aquela gente mal, eu morro com o pau no rio, que é aqui, é mais de tudo em algo, se não é, se não é com aula, se não é. Eu lhe muito mal, eu lhe pouco e claro, eu lhe pau no rio aí. Claro, eu lhe pouco e quero, eu lhe pouco e cruzar aqui, eu lhe pouco e quero, eu lhe pode educar, claro, eu mas é que não desisti com a luta, viu? Quando o pau aqui, mas o juiz errou, né? O pau saiu do rio até, tá? Se não é pau, vi aqui, mas é. Fica lá, Iba, não, mas é, né? Saneiro, recopo, tá? Com o juiz, já, não tá saneiro, tá? O juiz, já, não recosto, não.